Pessoal, eu tô com o meu Peugeot 206. Sempre que liga, ele faz um barulho de correia. Vamos escutar aqui, eu vou mostrar depois para tentar resolver. Ó, esse é o barulho que ele faz. Agora a gente vai fazer um teste para descobrir se é a correia de acessório. Ou é algum rolamento da correia de acessório, ou pode ser o rolamento da embreagem. Então a gente vai fazer o teste agora. Ó, o barulho parece vir daqui, que é da correia de acessório. A correia já não é a correta, porque o meu ar-condicionado não funciona. Então a gente vai tentar resolver isso, descobrir de onde é. Acabei de ver que a correia está quase pulando para fora. Para soltar aqui, a gente vai lá nesse parafuso aqui, ó, que é o parafuso do esticador, com a chave 15. A gente puxa ele para cima e puxa a correia. Eu vou tentar deixar gravando aqui e tentar mostrar para vocês. Eu não vou conseguir gravar, mas o que eu vou fazer? Eu vou soltar a correia, tirar a correia fora e vou ligar o carro. Aí, se não fizer barulho, a gente vai saber que é algum desses rolamentos. Não tem problema ligar o carro por um curto período sem a correia de acessório. Ó, consegui já tirar a correia. Agora a gente vai ver. Essa polea aqui é a polea da direção hidráulica. Ali é o virabrequim. Aí esse parafuso aqui é do esticador, para focar. Aí tem uma polea auxiliar ali. Que é essa aqui. Aqui é a polea do alternador. E lá embaixo é a polea do compressor do ar-condicionado. Essa minha polea está travada. Eu vou desmontar ela para tentar trocar o rolamento depois. Toda vez que eu ligo o carro, fica muito barulho. Agora eu preciso descobrir qual polea que é. Vou desmontar do esticador e auxiliar para ver como está o rolamento. Bom, agora a gente vai saber. Vamos ligar o carro aqui de novo e escutar. Ó, sem barulho nenhum. Então é alguma polea lá mesmo. Agora eu vou lá dentro para ligar o carro e ver se vai continuar o barulho. Se continuar, não é aqui. Agora, se parar, é alguma dessas polias aqui. Eu consigo girar todas as polias na mão. Ó. Direção hidráulica. Essa aqui é do alternador. Aparentemente nenhuma faz barulho. Essa aqui é do esticador. Me parece um pouco travada e com um pouco de jogo. Vou tirar ela. Essa aqui é uma polia fixa. Parece estar mais livre. Vou tirar essa aqui primeiro para ver como é que está o rolamento. Ela tem um pouco de jogo. Vamos tirar ela aqui. Aqui é uma chave 15 e ele solta para a direita. É rosca contrária. Soltou. Agora vamos fazer o teste desse rolamento aqui. Eu desmontei aqui, ó. Cara, ele não tem barulho nenhum. Tá rodando de boa. Esse é o rolamento do esticador. Aparentemente o rolamento tá até novo. Eu vou jogar um WD aqui, só por via das dúvidas, e vou montar de novo. Eu já joguei um desengripante aqui e vou montar de volta e testar de novo.
Aqui o parafuso é roscar esquerda, porque na hora que você puxa o esticador, ele aperta. Aqui, ó. Vou apertar ele aqui agora. Eu tô puxando o esticador. Vou trocar de mão aqui. Tem que tomar cuidado. Essa é a única chave 15 que eu tenho. Pronto. Consegui dar aperto. Vou colocar a correia de volta aqui. O que eu vou fazer? Eu vou puxar o esticador. Aí aqui, ó, ele tem essa trava aqui. Eu vou puxar ele até essa trava coincidir com aquele terceiro furo ali, ó. Eu vou travar ele aqui assim, com essa chave torque. Essa torque aqui é uma T20. Eu vou fazer aqui e vou mostrar pra vocês. É desse jeito que vai ficar aqui, ó. Puxei até o final. Travei a chave torque ali, ó. Agora eu vou passar a correia. Consegui colocar a correia de volta aqui, ó. Essa correia não é a correta, porque como ela não está passando lá na polia do compressor, ela passa aqui só, né? Na direção hidráulica, no esticador, aí ela vai lá pro virabrequim, passa na polia fixa e volta pro alternador. Então ela não está no desenho original. Eu vou testar aqui de novo para ver se parou o barulho. Se não parou, eu vou passar vela na correia para ver se é a correia que está fazendo esse barulho aqui, até a gente consertar a polia lá do compressor do ar-condicionado. Vamos ligar o carro lá de novo. Vamos ligar aqui o carro de novo. Se continuar o barulho, eu vou passar uma vela para fazer um segundo teste, porque aparentemente os rolamentos estão todos bons. Muito forte o barulho. Deu uma diminuída agora. A correia já está querendo pular aqui, ó. Eu estou desconfiado que é essa polia aqui, tá? Parou, com a vela parou, tá vendo? Mas eu vou reposicionar essa polia aqui de novo, porque ela tá pulando. Vou reposicionar a correia.